Ó, senta aqui. Ai, não, gente. Senta. Eu vou sozinha? Eu vou pegar mais pessoas. Senta aqui, moço. Isso, senta Vai. Você também, senta moço. Aí, galera. Meu Deus, ela saiu correndo. Vem aqui, senta. Boa. Ok, 3, 2, 1 e vai! Olá, pessoal, tudo bem? Hoje estou aqui para gravar mais gerações de Roblox. E esse é o aqui de mamãe. Olá, pessoal! Tudo bem? E hoje, isso? Pessoal... Meu Deus! E hoje, pessoal, nós estamos aqui, ó, com o VR, não é isso mesmo? Isso mesmo! E a mãe aqui, ó, é tão pequenininha! É, pequenininha, né? Cadê, ó? Ó, que pequenininha! Ó, não vai judiar de mim, hein? Não! Tem que me ajudar! Imagina! Ó, pessoal, eu vou mostrar a minha visão também, pra vocês verem a Ju. Por outro ângulo, né? Olha lá, ajudando. Tchau! Macarena! Tá Macarena, gente! Aqui, ó! Macarena! Tchau, tchau! Boa! Gostei, gente! Gente, eu sou tão alta, nossa senhora! Nossa, você é muito alta, Ju! Ih, peguei um garoto! Não! Pegou o menino? Sai, garoto! O que, que a gente vai fazer, Ju? Então, tem várias coisas pra fazer, vem, ó. Vou tem muita coisa. Ah, você vai me levar? Eu posso te levar, tá. Mãe. Tá? Não, vem. Mas tem que ser devagar, senão eu vou cair. Ai, que a mãe... Você tá me derrubando, calma. Quem que é a mãe aqui, ó? Aqui? Pronto. Isso. Aqui, tá vendo? Tô, por enquanto tô. Não! Você me derrubou! Tá, vem pra cá, ó. Vem aqui na parte do Death Run, que eu vou fazer uma competição com você. Filha desastrada. Olha lá, ela já chegou em um segundo. É e claro. Eu vou demorar um ano pra chegar lá, gente. É claro, né, gente? Brincadeira, viu? Oi, pessoal! Cadê você, mãe? Tô quase chegando. Minha perna é curta. Belo do corpo. Ih, cadê a mãe? Aqui, ó. Tô aqui. Tá aqui? Tá, não mãe, vai. Não vai pessoal. Deixa eu passar aqui. Meu Deus, tem uma mala aqui, socorro. Ah, já ativaram. Tem um monte de pessoa aqui ativando. Só Meu aperta Deus o botão, do... mãe. Não, sai daqui. De que é essa mão? Meu Deus! Mãe, tem 4 pessoas em você! Meu Deus do céu! Gente! Peraí! 2! Não! Ah, enganei vocês, hein? Vai, mãe, passa! Calma, senão a gente consegue ativar de volta! Deixa eu esperar isso aqui parar, né? Uhum. Ou será que eu não espero parar? Vai! Pessoal, o Mamis morreu, então não tá. Não acredito. Aqui, ó, vindo mais pra cá. Mãe, cadê você? Eu tô aqui, ó, atrás de você. Olha pra baixo. Aqui, eu. Aqui. Aqui, ó, aqui na pecinha de xadrez. Ah, pro outro lado. Gente. Oi. Aqui, eu. Vai tá. Devagar, devagar, senão eu caio. Não, gente, é difícil controlar isso aqui. Vocês acham que não é difícil? É difícil. Cadê você? Você tá aqui ainda, tá? Sim. Eu tô indo aqui, ó. Quer jogar um xadrez? Ah, não. Não sei jogar xadrez. Não vou conseguir pegar as peças, né? É verdade. Ih, peguei outra pessoa, não tá? Não vai dar. Mamis, eu vou pegar algo pra você. Bem legal. Ah, então beleza. Tô vindo... Olha a menininha ali, gente. Que legal. Tô indo ali, pessoal, Nossa, pegar. Nossa, é muito massa. Olha a Ju lá em cima. Peguei. Que agora? Que é isso? Cadê você, mãe? Tô aqui embaixo. Ó, senta aqui. Ai, não, gente. Senta. Eu vou sozinha? Eu vou pegar mais pessoas. Senta aqui, moço. Isso, senta Vai. Você também, senta moço. Aí, galera. Meu Deus, ela saiu correndo. Vem aqui, senta. Boa. Ok, 3, 2, 1 e vai! Meu Deus do céu. Ainda dá tchau ainda. Você viu dando tchau? Que legal, eu vi. Tá, cadê você agora? Eu estou aqui no meio. No meio, gente. É, meio. Eu tô vendo você. Você também tá aqui no meio. Aqui, eu aqui pulando! Ai! Tá, dança uma música da Blackpink aí, quero ver se você sabe. How you like that? Ah! Ah! Meu Deus, o que aconteceu? Ah, que Deu é uma esse? Cabeçada ali. Que é esse, minha senhora? Meu Deus do céu, que foi? Gente. Que foi? Não, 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 não. Tô achando treta, gente. Corre, corre, corre. Olá, ainda me deixou pra trás, gente. Vem cá, vem cá, vem cá. Calma, calma. Vai, lentamente. Fecha a mão pra garantir que eu vou junto. Não, você me derrubou. Aqui, ó. Gente, essa vida não tá sendo fácil. Ó, mãe, Não, você me afundou na terra. Te afundei na terra? Gente, esse é o vídeo mais maluco que a gente já fez na vida. Aqui, ó, pronto, achei a mãe. Ah, achou eu? Pera, pega a mãe. Tenta... Ai, eu tô no seu nariz! Meu nariz! Oh.
Oi. Bora fazer um parkour aqui, eu preciso da tua ajuda. Tá, tô te ajudando, vai, mãe. Calma, calma. Aqui, ó, nessa parte. Ok, ó, ó. Não! O que que você fez comigo? Não, a menina pegou a peça de xadrez e tacou em você. É sério? Sério. Que malvada. Vai, pula. Pulei. Ó, vocês duas. E foi. Boa. Aqui, agora. Ai, meu Deus, o que que tá fazendo comigo? Pronto, pronto. Não! Esses cabeção, em vez de me ajudar, tá atrapalhando. Cadê? Brincadeira. Cadê a mãe? Hã? Cadê a mãe? Eu tô indo aí de volta. Tô chegando. Morri, Ih, né? Tem umas mãos ali, gente. Beleza. Tá, ok. Cadê você, Ju? Tô aqui. Vai, Vou mãe. Vou tentar, gente, pela milésima vez. Pode ir passando, tá me batendo, ó. Que eu tô aqui, entendeu? Tem alguém que não quer fazer eu passar. Não quer deixar você passar. Não quer deixar. Boa. Ó, tem uma menininha que tá um tempão esperando aqui, tadinha. Vai, uma passa. Menina. Passa. E ela dormiu, gente. Dormiu. Coitada, ficou tanto tempo esperando, ficou tanto gente. Tempo esperando que... Ela não! Tá esperando... Ai, meu Deus! Nossa, gente, ela morreu, coitada. Tá, agora você tem que fazer uma escada pra eu subir. Pera, calma. É. É, põe a mão. Isso, e me levanta. Devagar. Oh. Olha o tamanho da cabeça da Ju, gente. Meu Deus do céu. Isso, e foi. Vem aqui, boa, mami está. Então, agora, pra nossa, lá. É um parkour grandinho. É muito gigante, né? Então, ô Ju, vamos fazer assim, me leva lá onde tá aquele pessoal que tem os tiro-alvo. Tiro-alvo? É. Lá. Ai, você me derrubou, era pra me levar junto. Gente, a minha mão é difícil de controlar, entendeu? É, eu sei, gente. Não é fácil. Um refrigerante, pessoal. Aqui, ó. Tô bebendo refrigerante. Deixa eu ver você tomando. Quero você. Nossa, você é tão gigante. Aqui, gente, ó. Não consigo enxergar. Oi. Ai, vai me cutucar, não. Oi. Oi. Mãe, meu tá Deus do céu. Aqui, ó. Tá vendo meu refri? Eu tô vendo seu refri, Ó, tô tomando refri, entendeu? Tá tomando. Muito bem. Tá com refri. Não quero e mais refri. E é bom esse refri do Roblox, hein? Eu não tenho gosto. Não tem gosto? Não, ó. Tá, vamos. O que que tá tentando me pegar aqui? Não sei. Ah, é você? Não, não sou eu, não. Tá, mames, vem pra cá, então. Tô indo. Será que eu tenho que atacar você aqui? Eu acho que você tem que tentar acertar no alvo. Tá, será? Então. Vem cá. Tá. Beleza. Vamos ver se vai acertar em algum. Três. Três, dois. Vai! Ai, não acertou em nada, gente. Gente. Meu Deus, o menino me bateu. Que absurdo. Ó, pessoal, dá pra atacar aqui as pecinhas, tá vendo? É bem legal você usar o VR pra essas coisas. Aí você pode... É divertido, né? Que, ó, você pode jogar xadrez, entendeu? Olha só. Bem legal, pessoal. Dá pra interagir com os outros VR também. Sim, ó, tipo... outras pessoas. Tem um moço ali bebendo um refri. Oi, senhor. Dá tchau pra alguém, Ju. Vamos ver se alguém responde. Eu acho que eles estão tudo meio focados, mames. Estão focados, né? Eles estão bem focados, pessoal, aqui no xadrez, tacando aqui, ó, pessoa. Vem aqui, ó. Essas pessoas de máscara. Eles se entendem. É, eles estão... Olha lá, ela dando tchau pra mim, pessoal. Ela tá dando tchau, ela tá dando tchau. Ó, esse aqui tá apontando, gente. Não sei porquê, mas tá apontando. Será? Eu acho que ele tá fazendo conta. Aqui, ó. Vem, mano. Ai, eu tô aqui, meu Deus. Ai, gente, que bonitinha, mãe. Eu sou muito pequenininha, gente. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Se você gostar, deixa o like, seu favorito, compartilha nas redes sociais. Esse é o vídeo. Tchau, mano. Tchau, galerinha.